Aula de matemática. Muito bem, pessoal. Vamos lá. Continuando o conceito de mediana. Olha para cá. Uma outra aplicação do conceito de mediana. Vocês lembram o que é a mediana? A mediana, o que a mediana faz? Ela divide o conjunto de dados ao meio, certo? Ou seja, se a gente colocar todos os dados em ordem crescente, a mediana ela vai estar bem no meio, né? Os 50% menores que a mediana e 50% maiores que a mediana. Então, dá uma olhada nesse gráfico aqui. Esse gráfico está dizendo que os valores do rendimento nominal mensal domiciliar per capita é por cabeça, médio e mediano, segundo os municípios das capitais, de 2010. Então, o que está dizendo Macapá? Macapá? O azul é médio e o laranja é mediano. Está dizendo que, em média, lá em Macapá, a renda familiar é de R$ 631,00. Ok? E a mediana está dizendo que é 316. Vocês veem algum problema nisso? Qual é o problema? Pessoal, de novo, mediana é o valor que encontra-se no meio de um determinado conjunto de dados. Se a mediana do rendimento das famílias lá de Macapá é 316, o que significa isso? Que devia ser 632 no total? Que devia ser? Não, não, não necessariamente deveria ser. 631. Então é maior, né? Tá, sabendo que a mediana é 316, o que vocês podem concluir? R$ 316. Exatamente, Sam. Se vocês acham que 316 é pouco, metade da população ganha menos que R$ 316. Olha como isso é cruel, né? Ok, isso acontece em todas as capitais, que a média ela é muito maior do que a mediana. Então, por exemplo, em Florianópolis, a mediana é R$ 900, que é o triplo daqui, né? A mediana é R$ 900 e a média é 1.500. Significa que metade da população de Florianópolis ganha menos de R$ 900. Caramba! Né? O rendimento per capita aqui, no caso. Sim, com certeza. É. Mas agora a grande pergunta é: por que essa diferença é tão grande? Por causa do governo. Não, não é por causa do governo. É, do governo sim, porque. Não, ok, é por causa. É imposto, por exemplo. Assim, você vai querer. Tá, eu gostaria de uma coisa mais específica. Falar que é por causa do governo, um monte de coisa. É porque, tipo assim, dependendo do local, a economia move mais. Por exemplo. Não, mas a pergunta é: por que a média é muito maior que a mediana? Porque roda muito dinheiro. Mas o que que isso influencia na média e o que que isso influencia na mediana? Sim. Olha, pessoal, lá no YouTube tem todas as aulas, até menos as de trigonometria, né? Meio ponto na média? Meio ponto. Muito bem, hein, pessoal? O que vocês acham que acontece? Então, a média você soma tudo e divide pela quantidade de famílias, no caso, né? Per capita aí. E a mediana você vai pegar o valor do meio. Por que que essa diferença é tão grande? Muito bem, Sam. Exatamente. Porque imagina o seguinte, pessoal. Se você tem
Se você tem o seguinte conjunto de dados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se você tem esse conjunto de dados, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qual que é a média? 4. Qual que é a mediana? A minha. Oi, Emília. Ixi, perdi a caneta. Miriam. Que droga, cadê minha caneta? Então, olha só. Se o conjunto de dados é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a média é quanto? Hein, povo? Se o conjunto de dados é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qual é a média desse conjunto? Por que 4? Ué, porque está na metade. Não, porque está na meia. Qual que é a mediana? 4. A mediana é 4. A mediana é 4. E quem é a média? A média é você somar tudo e dividir por? 2. Por 7. Vamos lá, quanto que é 1 mais 7? Quanto é 1 mais 7? Quanto que é 2 mais 6? Quanto que é 3 mais 5? 8. Então é 3 vezes 8 mais 4, certo? A soma. A média? É 3 vezes 8, quanto que dá? 24 mais 4 dividido por 7. Ou seja, 28 dividido por 7 que é igual a 4. Nesse conjunto de dados aqui, a média e a mediana é a mesma. Beleza? Só que nesse aqui, ó, a média foi muito maior. Por que que isso acontece? Porque se eu aumento, por exemplo, se eu boto, em vez de 7, eu colocar 100, qual que é a mediana? Não, a mediana continua sendo 4. Mas esse 100 aí é de 1 a 100? E a média? Quanto que fica a média? A média vai muito mais para a direita. Vocês entenderam o que aconteceu? Olha só, conjunto de dados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 100. Quem é a mediana? Por quê? Porque está no meio. Agora, a média, se eu colocar 100 aqui, a média vai ser maior que 4 ou menor que 4 ou isso é igual a 4? Vai ser bem maior que 4. Deu para entender? Então, essa discrepância aqui, que a média é muito maior que a mediana, nos salários, nos rendimentos das famílias, significa o quê? Significa que tem famílias que ganham muito mais do que a maioria. Entendeu? É como se esse cara ganhasse R$1.000, esse R$2.000, esse R$3.000, e um cara que ganhasse R$100.000. Então isso aqui, esse gráfico aqui está descrevendo a desigualdade econômica e social do nosso país. Deu para entender? Tá, então por isso a importância de você entender média e mediana. A mediana te dá a interpretação que é o meio. E se está muito discrepante, significa que essa galera que está mais no outro extremo está ganhando muito mais do que a maioria da população. Ok? Muito bem. Então, por exemplo, né? Não, esse exemplo eu já dei para vocês, vocês já entenderam. Mas aqui estaria descrevendo isso aqui, né? A média não é o bastante. Né, para descrever uma tendência de uma medida de tendência central. Imagina o seguinte, se eu comi um frango e você não comeu nenhum frango, na média a gente comeu meio frango. Quê? Se você não comeu nenhum. Eu comi um frango, você não comeu nenhum. Na média a gente comeu meio. Mas na verdade você não comeu nada. Por isso que meio não é uma... Que é a média nesse caso aqui, não descreve muito bem a situação, né? 1% mais rico possui quase a metade da fortuna patrimonial brasileira. Olha que coisa triste. 1% mais rico da nossa população. Uma pessoa? Não, 1% da população. Uma
Nós somos 220 milhões, 1% é 2 milhões, 2 milhões de pessoas aí mais ou menos. Os super, super ricos... Calma aí, Marco, 2 milhões também era pouca coisa não. Agora a gente está comparando 200 milhões. Então, mas essa galera possui quase a metade do patrimônio brasileiro. Isso é um absurdo, né? Então vamos, vocês que são a geração que vai entrar no mercado de trabalho daqui a 7 anos, né? Vocês têm que ter consciência disso. Na verdade, vocês têm que ter consciência a partir de agora, né? Oi. Bom, outra aplicação da mediana. Atenção. Quando você, imagina que você é o dono de uma empresa aérea e quer montar um avião, tá? Você tem algumas possibilidades. Você pode deixar todo mundo apertadinho, né, e ganhar muito, muito dinheiro, porque vai, quanto mais apertado, mais poltrona você coloca dentro do avião, correto? Só que, por outro lado, você deixa os seus passageiros insatisfeitos. Ou você pode deixar uma folga gigante assim, os passageiros podem ficar super satisfeitos, mas você vai ter um lucro pequeno, porque você não vai poder colocar tantas poltronas quanto você quer, certo? Então, existe um estudo chamado estudo antropométrico, que mede o quê? A distância do glúteo até o joelho, que é exatamente como a gente fica sentado. Isso, da bunda até o joelho. E aí, a gente tem uma mediana, que é 60,6. O que significa essa mediana, 60,6? 60, quer dizer que a metade da população tem um comprimento glúteo-joelho menor, e a outra metade maior. Significa que se você botar uma poltrona, sei lá, de 61 centímetros, metade da população vai ficar insatisfeita, correto? Esse aí essa distância chama-se pitch, tá? Enfim, e aí tem outra situação também. Quando você está na situação de emergência, você precisa, teoricamente, você tem que colocar a cabeça nessa posição, entre os joelhos, né? Entre os joelhos. Não, essa é a recomendação. Não significa que você vai sair vivo do avião. Entendeu? É a recomendação. Então, você precisa também ter essa distância aqui, né? Isso é levado em consideração. Beleza? E aí, a mediana, como eu falei para vocês, é o valor que divide ao meio, né? Mas também tem outras medidas separatrizes, que é o quartil. O que é o quartil? O quartil, ele separa em 4 partes, né? Então, a mediana é o que separa no meio, o quartil é o que separa em 4 partes. Então, 1, 2, 3, 4. Então, seria 25%, 50%, 75%, né? Além do quartil, tem o decil, que divide em 10 partes iguais. E o percentil, que divide em 100 partes iguais. Então, quando o fabricante vai criar um avião, ele vai perguntar para quem está encomendando: você quer deixar confortável quantos por cento da população que vai viajar? Aí ele fala assim: 95%. Significa o quê? Que 5% dos seus passageiros vão ficar meio desconfortáveis ali, né? Então, a solução que as companhias dão é que existem alguns espaços maiores. O resto fica no P95, significa 95% da população. Ok. Deu para entender? Não. O que vocês entenderam? Ó, o que significa P50? P50 é 50%, é a mediana. Tá? É 60,6 centímetros. Comprimento do joelho glúteo. Se você colocasse essa distância, metade da população vai ficar insatisfeita. Certo? Então você vai aumentando, 95%, P95. No P95, 95% fica satisfeito, confortável, mas 5% não. Vai ficar lá, o pessoal, sei lá, jogador de basquete, de vôlei, nadadores. Ok? É só isso que está dizendo, o que significa esse P95. Segredo é difícil. Mas ok, isso aí é só para vocês terem uma ideia de da
da aplicação. Deixar todo mundo satisfeito. Pois é, se você deixar todo mundo satisfeito... Não, mas tá de apenas 99. 99 não é... Ah, 99, é. Pois é, mas aí você diminui a quantidade de poltronas, né? E aí você tem menos lucro. Você, a companhia aérea. Então precisa ter um estudo aí de quantos por cento eles querem. E aí tem os concorrentes também. Tem a Latam, tem a Gol, tem a Azul. Cada um tem uma medida diferente, tá bom? Então pega a apostila, vamos fazer exercícios que semana que vem a gente tem o teste de estatística. Como é que a galera faz o teste? Nem vi o teste, cara. Quem vai corrigir é o Flávio. O Flávio vai corrigir o teste. Quem é o Flávio? Você sabe que eu sempre gostei de falar. Vai lá. Vai. Pega a apostila. Espera a sua amiga. Não, você pode ir. Ele que vai esperar. Vai lá, pô. Pega a apostila. Acho que é página 122 ou 121. Sexta-feira. Confirma pra mim aí, número 8 é 120? 2, obrigado. Dia de chuva, o pessoal não liga o ar-condicionado? Eu não entendi. Essa analogia deles é. Aí, vê se é pra dar uma porta. Vermelho e vermelho. Ah, achei. O quê? Posso ir lá agora? Mas ela não voltou. É Maria Fernanda que saiu. Calma, fica tranquilo, ninguém vai. Página 122, número 8. Não, mas isso aqui é só para vocês saberem mais ou menos. Vocês têm a apostila aí para acompanhar. Marketing. Pessoa. Oi. Tem uma pra marcar os pontos que a pessoa marca. Alguém quer ser marcado aí? Eu quero. Pessoa. Pessoa. Então, pessoa, a música é da hora, não? Vai lá. Muito bem, pô, vamos lá. Segura. O índice de massa corporal, IMC, de uma pessoa é definido pelo quociente entre a massa dessa pessoa, medida em quilograma, e o quadrado da sua altura, medida em metro. Muito bem, pô. O que é quociente?
O que é quociente? Quando, em que situação vocês ouviram essa palavra, quociente? Na divisão, né? O quociente é a divisão. No caso, também é uma razão, tá? Razão entre o quê? Entre a massa... Mas não tá dizendo quantos metros quadrados. Calma. Entre a massa e o quadrado da altura, certo? O quadrado da altura. A massa é em quilograma e a altura é em metro. E no caso vai ficar metro quadrado. Pergunta. O que que é? Qual é a grandeza, qual é a medida nesse caso aí? Por que nesse caso é metro quadrado? Porque a altura é ao quadrado. Ah, ele definiu aqui, ó, o quadrado da altura dividido pelo quadrado da altura. Eu perguntei é, o que que é a grandeza, o que que é a medida nesse caso? Ah? Uhum. E a medida? É o quê? Altura? Não, então vamos definir alguma coisa, algumas coisas aqui. O que que são grandezas? O que que são grandezas, hein, povo? É algo que pode ser medido. Muito bem. Isso. Que grandeza é em física. Então, nesse caso aqui, quais são as grandezas envolvidas? Massa é o quê? Massa é uma grandeza. Que mais? Altura, no nosso caso, a gente vai chamar de comprimento. Tá? Comprimento. Quais outras grandezas a gente conhece? Não, o que nós conhecemos? Tempo. Tudo bem. O que mais? Peso e a massa. Temperatura, o que mais? Velocidade. Velocidade é uma mistura entre comprimento e tempo. Aceleração. Aceleração é uma mistura entre comprimento e tempo ao quadrado. É uma grandeza vetorial também. Oi? Temperatura também. Temperatura é grandeza. Enxurro. O que mais? Enxurro. Hã? Enxurro. Grandeza vetorial. Enxurro? A velocidade da luz, é uma grandeza vetorial ou uma grandeza escalar? Não. A força, eu acho. Ah, o vetorial escalar eu já não sei, cara. Que? Força, impacto, grandeza. Força, força, grandeza. Então, mas na matemática a gente usa mais massa, comprimento, tempo, temperatura nem tanto. Nós usamos ainda área. A área é uma grandeza. E volume. Volume é outra grandeza. Ok? Quais são as, agora, as unidades de medida? Então, por um lado nós temos a grandeza e por outro lado nós temos as unidades de medida. Qual a unidade de massa? É a grama, é o grama, seus múltiplos, quilograma e submúltiplos, miligrama, decigrama, tá? Só um detalhe, nos Estados Unidos e na Inglaterra, a unidade de medida deles é diferente do resto do mundo. Por quê? Porque eles se acham os diferentões, certo? Quem vê o UFC aí? A maioria é diferente. É pounds, sei lá, acho que massa é pounds. Comprimento. O sistema internacional usa o metro, quilômetro, milímetro, né? Múltiplos do metro, submúltiplos do metro. Lá nos Estados Unidos é jarda, é milha. Né? Tempo.
ora, ora, ó. A grandeza tempo é a mais diferentona de todas, porque tem hora, tem segundo, tem minuto, tem dia, tem século, tem milênio, tem, sabe? Temperatura, ok, graus Celsius, graus centígrados, Kelvin, Fahrenheit. Lá nos Estados Unidos é o quê? Fahrenheit. Bom, enfim, graus Celsius. Agora, a área, como é que a gente mede a área? Metro quadrado, seus múltiplos e submúltiplos. Outras medidas de área que não são um metro quadrado, tem hectare, né, quando você vai para uma fazenda, alqueire, tá bom? Hectare. E volume? Qual é a unidade de volume? Volume? Centímetros cúbicos, muito bem. Que isso? Metros cúbicos, múltiplos, geralmente a gente fala em metro cúbico, tá? Submúltiplos, centímetro cúbico, decímetro cúbico, tá bom? E a outra unidade de volume é... Hein, pessoal, imagina, o volume que você bota de gasolina no tanque. Litros. Seus múltiplos e submúltiplos, mililitro, é um submúltiplo do litro. Deu para entender, então, a diferença entre grandeza, que é algo que você pode medir, e a medida que a gente utiliza para medir essas grandezas. Ok? Essas unidades de medidas aqui, elas são definidas pelo ser humano. Certo? Por exemplo, comprimento. Lá na época do faraó, era o tamanho do braço do faraó. O problema, qual é o problema disso? O problema é quando o faraó morria, mudava a medida. Né? E esse sistema internacional aqui, ele foi criado justamente para ser um negócio imutável, assim, para valer para sempre, ou pelo menos por muitos anos. Ok? Beleza? Muito bem. Voltando ao IMC. Esse índice é usado como parâmetro para verificar se o indivíduo está ou não acima do peso ideal para a sua altura. Durante 2011, uma pessoa foi acompanhada por um nutricionista e passou por um processo de reeducação alimentar. O gráfico indica a variação do IMC dessa pessoa. Então, vamos anotar aqui, ó. O gráfico indica a variação mensal do IMC durante o referido período. Para avaliar o sucesso do tratamento, o nutricionista vai analisar as medidas referentes à variação do IMC. Ok. De acordo com o gráfico, podemos concluir que a mediana da variação mensal do IMC é... 27,40. Bom, então vocês já sabem o que é mediana. Mediana é o valor do conjunto de dados que divide o conjunto ao meio, certo? Então, se você for... então o que nós precisamos fazer no caso da mediana? Qual é a primeira coisa que a gente tem que fazer? Pegar os números de todos os meses e somar? Pegar a metade. E se for fácil, pegar os dois números. Ver o do meio. Como é que você... antes de ver o do meio, o que a gente tem que fazer? Colocar em ordem crescente. Como é que você faz quando tem dois? Faz a média. Faz a média dos dois do meio. Então, pergunto, quantos dados a gente tem aqui? 12. Por que 12? Porque são 12 meses. Tudo bem? Então, se nós temos 12 dados, então a gente tem do primeiro até o 12º dado. Qual vai ser a mediana? 7,40. Fala. 6. O 6 é o cara do meio? O sexto dado? Sexto. Sexto e sétimo, pessoal. Falei, cara. Sexto e sétimo são os dados do meio. É o número par. Porque é uma quantidade par. Se é uma quantidade par, não tem elemento do meio. Mas tem dois elementos aqui que estão no centro. Deu para entender? Do 1 até o 6, do 1 até o 6 tem o quê? 6 dados. Como tem 12, do 7 até o 12 também tem 6 dados. Ok? Então a gente tem que descobrir quem é o sexto e o sétimo. Desse conjunto aqui.
Vamos lá, quem é o primeiro? É o 29,5. O primeiro é o mais baixo, hein? Ah, tá. 26,2, pessoal. 26,2 é o menor aqui, ó. Que é em outubro. Aí depois. Esse aqui é o primeiro dado, ó. Quem é o segundo? 26,5, esse aqui é o segundo. Deu pra entender já o que eu tô fazendo? Quem é o terceiro? Ali, do lado do lado direito. 27,1? Acho que é. É, 27,1. Ó, terceiro. Quem é o quarto? É, 27,4. Não, é 27,1 também. Cadê o 27? Ah, tá. Certo? Ó, o terceiro e o quarto são iguais. E o quinto também. 26. Quem é o quinto? 27,4. Aqui, ó, o quinto. Quem é o sexto? Também 27,4. Sexto. Quem é o sétimo? 27,4 também aqui, ó. O sétimo aqui, ó. Preciso, preciso fazer o resto, pessoal? Não preciso fazer o resto. Por quê? Porque eu já descobri quem são o sexto e o sétimo. O sexto é esse cara aqui. 27,4. E o sétimo é esse cara aqui, 27,4. Pergunta, quem é a mediana? 27,4. Alternativa? A de amor. Dúvidas, meu povo? Não dúvidas? Fala. Ó, é pra ver quais são os mais baixos. Eu sei que são 12 dados, porque são 12 meses. Cada mês ele me informou um valor da variação do IMC. Tá? Então eu preciso pegar o menor pro maior. Pra encontrar o quê? A mediana. Tá bom? Então o menor dado é esse aqui: 26,2. Aí você vai subindo: segundo, terceiro. Aí o quarto tá na mesma linha do terceiro. Aí o quinto, o sexto e o sétimo estão na mesma linha também. Achou o sexto e o sétimo? Mas primeiro você tem que fazer esse rascunho aqui, deu pra entender? Entendeu? Você tem que fazer um planejamento para você caçar os dados aí que você quer. Dúvidas? Pode cair no teste esse? Não? Não? Caraca, esse aí é facílimo. Não pode botar isso no teste? Pode? Pode botar igualzinho assim? Então tá. Tá bom, então. Se você botar uma arma dentro da água, ela vai explodir. O quê? Se você botar uma arma dentro da água. Uma o quê? Uma arma. Arma de fogo dentro da água? É. O que que tem? Se você atirar e ficar do outro lado assim. Ela vai. Ah, sei lá, não sou físico. Não. Fala. Não, ela vai dando muita velocidade, ela vai perdendo, ela vai parar e vai começar a cair. Yeah. Por que a mão? Pela mão, tem aquela palma assim, tem a bala. Tá. A bala esquerda. A mão também, porque a força do arco é muito. A gente vai ver uma questão diferente. Vamos lá, próximo. Vai cair o quê? Aquela mentira? Pode cair. Ou algo parecido com isso. Vamos lá, pessoal. Próximo é o número 9. Parece que deve estar na mesma página. Desliga o celular. Posso apagar essa grandeza aqui, ó? Vamos lá, pessoal. Número 9. Essa é uma questão típica de teste, tá? Só para vocês saberem. É uma questão que eu certamente colocaria no teste. Os alunos de uma turma escolar foram divididos em dois grupos. Um grupo que joga basquete e outro grupo que joga futebol. Sabe-se que o grupo que joga basquete é formado pelos alunos mais altos da classe.
basquete, os mais altos. E tem uma pessoa a mais. Tem uma pessoa a mais do que o grupo de futebol. A tabela seguinte apresenta informações sobre as alturas média, mediana, moda. Os alunos PJFM medem respectivamente 1,65, 1,66, 7,67 e 1,68. E suas alturas não são iguais a nenhum outro colega da sala. Ó, essa informação é importante. As alturas não são iguais a nenhum outro colega da sala. Tá? Segundo as informações, argumenta-se que os alunos PJFM jogam respectivamente. Futebol, futebol, basquete, o que, que eles jogam? E aí, vocês têm alguma ideia de como começar essa questão? Eita, caramba. Hã? No chute? Alguém tem alguma ideia de como começar essa questão? No chute. Você começaria pela média, pela mediana ou pela moda? Mediana. Por que mediana? Mediana. É a moda. Exatamente, Sam. Se a mediana é 1,67, o que você pode concluir do time de basquete? É mais alto. Vamos lá, de novo. Antes disso, se eu juntar os jogadores de basquete e futebol, essa é uma quantidade par ou ímpar? Por que ímpar? Porque tem um a mais. Porque tem um a mais. Se tivesse uma quantidade igual, seria uma quantidade par, a soma. Mas como tem um a mais, é uma quantidade ímpar. E se a mediana é 1,67, 1,67 é a mediana. Quem desses jogadores aqui, P, J, F, M, é jogador de basquete? Não, é o... Então, com certeza tem uma pessoa aqui que mede 1,68, que ele está falando aqui, quem é? 1,68, é o M. Certo? 1,69, alguém? Não sei. Ó, tem 1,70. Certamente tem dois, tem pelo menos dois com 1,70 do lado de cá. Deu para entender? Se é a moda. Não, mas não. Oi? Não, dos jogadores, entre os jogadores de basquete e futebol, a moda é 1,70. É 1,70. Se a moda é 1,70, tem que ter pelo menos 2 e 1,70. Oi? Tá falando que as alturas não são iguais. É, as alturas que estão enunciadas não são iguais. Até 1,68 não são iguais. De 1,65 a 1,68. Pode ter mais, é. Professor, oi. 1,67 pra cima, pelo menos 1,67 vai ser jogador de basquete? Ou acima de 1,67? Então, essa é uma questão que vocês têm que pensar. Vocês acham que esse cara aqui da mediana joga basquete ou futebol ou não dá pra saber? Futebol, porque tem um a mais, eu acho. No basquete que tem um a mais, hein, ó. Deu para entender? Então, o povo aqui da direita é o povo que joga basquete. E os menores de 1,67 são os que jogam futebol. Deu para entender, povo, ou não? Não. Vamos lá. A quantidade de jogadores... A quantidade de jogadores de futebol e basquete é par ou ímpar? Par, ímpar. Esse cara é o cara do meio. Ele joga basquete ou futebol? Futebol. Por que joga basquete? Porque tem um a mais. Então, com certeza, esse cara joga basquete. E o resto joga futebol. Deu para entender? Quem que é o 1,67? É o F. Esse cara é o F. Quem é o 1,68? É o M. Quem é o J e o P? 1,66, 1,65. P e J.
Deu para entender? Então, PJ joga futebol, FM joga basquete. É letra B. Letra C. Charlie. Coração. Deu para entender, pessoal? Então, a gente está utilizando principalmente o conceito de mediana, nesse caso aqui, para resolver um problema pela lógica. Não tem conta aqui, é pela lógica. Certo? Posso colocar isso no teste? Caramba, que mudança. Só esse? E o anterior? E o anterior? Certo. Posso mudar já? Posso apagar aqui? Beleza, vamos para o número 12. Não sei qual é a página. 123? Sim. Obrigado. Número 12. Podemos ler? Foi realizado um levantamento nos 200 hotéis de uma cidade. No qual... Vamos anotar aqui. 200 hotéis. No qual foram anotados os valores em reais das diárias para um quarto padrão de casal. De casal. E a quantidade de hotéis para cada valor da diária. Os valores da diária foram R$200 categoria A, R$300 categoria B, C, R$400 e D, R$600, os mais caros. No gráfico, as áreas representam as quantidades de hotéis pesquisados em porcentagem para cada valor da diária. O valor mediano, então o que ele está querendo saber é valor mediano da diária em reais para o quarto padrão de casal. Como é que vocês interpretam esse gráfico aqui? O que significa A, 25%? 25% de? Exatamente, 25% dos hotéis categoria A cobram R$200. Quanto é 25% de que a gente está falando aí? É 25% de quê? De 200. Todos concordam? Aqui, ó, no início está dizendo, são 200 hotéis. Então, 25% de 200, como é que você pode pensar? 25% não é metade da metade? Metade de 200? 100. Metade de 100, 50. Então, essa resposta aqui é 50. Ok? Outra vez. 50 hotéis cobram R$200. Outro jeito de calcular é o seguinte, olha para cá. Você pode simplificar dois zeros de 100 e dois zeros de 200. Ou seja, dividir em cima e embaixo por 100. Tá? Na prática. Aí fica o quê? 25 vezes 2. 25 vezes 2, 50. E aí a gente sabe que 50 hotéis cobram R$300 também? É. Bom, qual é o outro cálculo que eu quero? Se eu quero saber o valor mediano de 200 hotéis, quais são os valores que eu preciso descobrir? São 200 hotéis. Eu quero o valor mediano. Quais os valores que eu preciso descobrir? Quantos hotéis podem estar depois? 101, 102? Vamos lá, vamos pensar, pô. São 100, 200 hotéis. Quem é? Quais são os hotéis que estão na mediana? Ó, de 1 até 200. É uma quantidade par. Se eu dividir 50% para a esquerda, vai ficar quanto? Bem? Pessoal, 200 hotéis, quanto é 50% de 200? É 100. Metade, é 100. Então tem que ser 100 para um lado e
e sempre o outro. Tem um elemento do meio? Não. Então eu tenho que pegar os dois do meio. Quem são os dois do meio? 100 e 101. Centésimo e o centésimo primeiro valor. Aqui dividiu, ó, 50% para cá, 50% para cá. O 100 e o 101 a gente faz a média para descobrir a mediana. Beleza? A gente só sabe os 50 primeiros, né? Que cobram R$200. E agora, o que eu faço? Categoria, que categoria que eu vou? A B. A D? A B. B de bola? É, a B é 25% também. Né? Então a gente nem precisa fazer conta, porque nós sabemos que A são 50 hotéis e B, que é 25% de 200, vai ser também 50 hotéis em B. Deu para entender? Então o centésimo hotel, se a gente fosse colocar na ordem crescente, cobraria quanto, pessoal? R$300, né? R$300. Por quê? Por quê? Porque os 50 primeiros, ó, os 50 primeiros hotéis cobram R$200. Dos 51 até os 100 cobram 300. Então, obviamente, o centésimo primeiro vai cobrar 400. Certo? Agora ele não interessa essa porcentagem aqui. Podemos até fazer, vamos lá, 40% de 200 vai ser 80, né? 80, e 10% de 200, 20. Não, percebe? 80 mais 20 dá 100, mais 100, 200 hotéis. Ou seja, se a gente fosse completar tudo aqui, eu acho que é do 81, né? Do 81 até o 200 cobram R$600. Do centésimo até o 80º é R$400. Deu para entender esse esquema aí? Não. O que você não entendeu? 300, 400 e 600. Ó, as categorias dos hotéis, 200, 300, 400 e R$600, certo? Elas estão distribuídas com essas porcentagens. Metade da metade, 25%, 50, cobram R$200. E outra metade, R$400. Outro quarto aqui, né, seria dos R$300. Aí, categoria C, já cobra R$300, são 80 hotéis. Então, dos 100 até o 8... Ai, caramba. 180, né, pô? Não 80. Do 101 até o 180 cobram R$400. E do 181 até o 200, R$600. Agora sim. Fala. Dúvidas? Bom, então quem é a mediana? Qual é o valor da mediana? 350. Por quê? Porque a gente tem que fazer a média entre 300 e 400. Como é que se faz a média entre 300 e 400? Soma e divide por 2 é uma opção. Qual é a outra opção? A outra opção é você olhar para cá, ó. Faz um segmento de reta. 300 de um lado, 400 do outro. Quem é o ponto médio? O ponto do meio é o 350. Olha que lindinho isso aí. Não é? Aqui, ó, 350 é o ponto do meio. Outro jeito de ver. Outro jeito de ver. Você tem 300 de um lado e 400 do outro. Certo? E tem que dividir por 2. Eu vou pegar 50 dos... Ó, atenção. Eu vou pegar 50 dos 400 e jogar para cá.
Se eu peguei 50 dos 400 e joguei para cá, quanto que fica aqui? 350. Aqui fica 350. Dos 300 que recebeu 50 de cá, fica quanto aqui? 350. Qual a média entre 350 e 350? 350. Ó! Oh. Vocês gostaram dessas soluções? Deixa eu fazer essa conta aí, se a solução somar 300, vai ter 700. Então, mas eu estou mostrando vários caminhos, três caminhos pelo menos, para você chegar no mesmo resultado. Sabe por que eu preciso mostrar os caminhos? Porque tem gente que vai preferir esse caminho. Tem gente que vai preferir esse e tem gente que vai preferir esse. Eu estou dando várias opções para você chegar no mesmo resultado. Vários caminhos chegam a Roma. Olha só que filosófico, que lindo isso, hein? Na vida você tem um objetivo, certo? Meu objetivo é, sei lá, passar na Universidade Federal de não sei o quê, no curso de não sei o quê. Para chegar lá tem vários caminhos, pessoal. Essa é a grande filosofia que a aula de matemática está dando para vocês. Olha só que lindo. Certo? Do quinto ano? É, meu amigo. Daqui é só. Daqui pra frente é só. Daqui pra frente só dificuldades, meu amigo. Ainda vocês estão na fase boa, vocês não precisam trabalhar. Quer dizer, a maioria daqui não precisa trabalhar. Imagina quando vocês precisarem trabalhar para ganhar dinheiro para sustentar a casa aí. Por isso eu falo para vocês, aproveitem que vocês estão no colégio de aplicação para entrar numa universidade pública. Entendeu? Porque a mensalidade da PUC é, sei lá, 4 mil por mês. Que isso? Credo? Tem condição. Vocês têm que entrar na pública, pessoal. Contar o quê? Ah, sei, não sei, eu tô falando, dependendo do curso, sei lá, medicina deve ser 10 mil. 10 mil? Ou mais. 10 mil? É isso mesmo? É 20 mil a mensalidade. Ah, então, olha aí, 20 mil, atualizando aí os dados. 20 mil? Não, mexe. Cara, começa. 20 mil? Começa a estudar, porque a competição é grande. Por ano, né? Aproveite que o CAP coloca os estudantes na universidade, hein? Tem muito ex-aluno do CAP lá na França, por exemplo. Vocês vão pra França? Ótimo. Tem uma ex-aluna que está lá. Se formou ano retrasado. Isa Maria. E aí, para de competir aqui na escola do Brasil. Eu vou consertar por aí. Olha só, mais uma questão de mediana que é parecida. Atenção. Essa é uma questão parecida com a primeira, mas com um detalhe diferente, né? Na primeira a gente nem fez a conta. Nessa daqui a gente vai ter que fazer uma continha, tá? Então vamos lá. O gráfico apresenta a taxa de desemprego em porcentagem para o período de março de 2008. Confere aqui, ó. Março de 2008 a abril de 2009. Abril de 2009, tá ok. Obtida com base nos dados observados nas regiões metropolitanas aí. A mediana, tá, então a pergunta é, a mediana dessa taxa de desemprego, né, da taxa de desemprego, e o gráfico é o quê? Taxa de desemprego, então tá ok, certo? Você precisa, presta atenção na pergunta e os dados que você tem. Mediana da taxa de desemprego, aqui é a taxa de desemprego? Ótimo. No período de março a abril de 2009. E aí, como é que eu faço essa questão? Coloco todo mundo em ordem. Quantos dados eu tenho?
14. Vamos contar, não sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, se eu tenho 14 dados, quem são os elementos importantes que eu preciso pegar para encontrar a mediana? 7, 8 ou 6 e 7? Ou 7? Tem um elemento do meio, pessoal? Não, porque é uma quantidade de par. 7 e 8 por quê? Porque 7 é a metade. De 1 até 7 tem 50%. Obviamente que de 8 a 14 são os outros 50%. Deu para entender? Facinho, facinho. Sétimo, então vamos contar. Quem é o menor dado aqui? 6,8 é o 1. Próximo. 7,5 é o 2. Próximo. 7,6 é o 3. Próximo. 7,6 é o próximo, pessoal. Cadê o 6, cara? 4. Próximo. 7,7 é o 5º. Próximo. 7,9, 7,9, 6º e 7º. Estamos chegando. Próximo. 8,1 é o 8º. Pode parar por aí? Sim. Eu só preciso do 7º e 8º. Então, 7º é 7,9. E o 8º é 8,1. Eu preciso fazer a média desses dois. Dúvidas ou não? Não dúvidas? Quanto que dá essa conta aqui de cabeça, sem fazer conta? Quanto? Por que 8? 16. 16 dividido por você somou? Foi isso? Outro jeito de pensar. A linhazinha. Olha só que linhazinha linda essa aqui, ó. 7,9 e 8,1. Quem é o cara do meio? 8. Ó. Outro jeito de pensar. Passa 0,1 para o lado de cá. Vai ficar quanto lá de esquerda? Vai ficar 8 e 8. Ó, oh, que lindo! Matemática não é linda, hein? Claro que é, pessoal. Tem várias formas de você pensar. Não, só não é só uma. Se fosse só uma, seria muito cruel, cara. Você teria que seguir um único caminho, todo mundo ali em linha reta. Mas não. Você pode fazer uns desvios assim e tal. Pode pensar por conta própria, autonomamente. Alternativa? Teta. Sacanagem. Posso mudar? Muito bem, muito bem. Outra questão, número 40, aí já passa algumas páginas para frente aí, por favor. Isso aqui é tudo do Enem? É, tudo do Enem. Página 128, eu acho. E é bom ter o gabarito baixo. Hã? É, dá para ver qual é. Qual é a página, por favor? 128. 128? Isso aí. Número 40. 127 e 128, né? Para quem quiser ir para São Paulo, Unicamp, USP, também tem umas questões aí da FUVEST, que organiza o vestibular da USP e da Unicamp, tá? Recomendo fortemente que vocês saiam do Rio, se possível. Sério? Não estou falando que a Universidade Federal do Rio de Janeiro é ruim. Estou dizendo que pela experiência de vida que vocês terão fora da cidade que vocês moram, é uma experiência que vocês não tem preço, entendeu? Não, qualquer lugar fora da sua cidade, você poder viver independente dos pais, assim. É uma experiência que eu recomendo, enfim. Claro que é difícil, tal, tem que ter um custo das novas cidades, mas se tiver essa oportunidade, enfrente-a, encare-a, tá? Oi. Nasceu. Eu nasci em São Paulo.
capital. Sou paulista, paulistano. Você estudou no Rio? Estudei em São Bernardo do Campo. Agora você está com uma sotaque do Rio. Estudei. Estudei. Aqui é estudei. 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 Você não tem sotaque aqui? Do Rio, praticamente zero. Aí minha família é de São Bernardo, fui fazer Unicamp em Campinas, numa outra cidade. Por isso que eu recomendo. Muito bem, pô, vamos lá. Atenção. Uma loja que vende sapatos recebeu diversas reclamações de seus clientes relacionadas à venda de sapatos por cor branca ou preta. Os donos da loja anotaram as numerações dos sapatos com defeito e fizeram um estudo estatístico de sapatos com o intuito de reclamar com o fabricante. A tabela contém a média, a mediana e a moda desses dados anotados pelos donos. Vai, pô, vamos lá. Estatística sobre as numerações dos sapatos com defeito. Então, as numerações são... A média é 36, a mediana é 37 e a moda é 38. Das reclamações. Tá? Para quantificar os sapatos pela cor, os donos representaram a cor branca pelo número 0 e a cor preta pelo número 1. Tá? Sabe-se que a média da distribuição desses zeros e uns é igual a 0,45. Entendi isso. Então, vou explicar. Os donos da loja decidiram que a numeração dos sapatos com maior número de reclamações e a cor com maior número de reclamações não serão mais vendidas. A loja encaminhou um ofício ao fornecedor de sapatos explicando que não serão mais encomendados sapatos de cor branca ou preta e de números de 36 a 38. Logo de cara, a gente já pode eliminar alguém? Você. Por quê? Porque a Ana que tá com 36 aí. É, por que 36 você pode eliminar? Ué, porque a gente vai com a maioria. A maioria é 37, 38, 36 é bom. Não, esse não é um bom raciocínio. É sim, não vai ser esse? Você tem que se basear nos dados do problema. Oi? A mediana é maior. A mediana é maior? Olha só, pessoal, desses três dados aqui, qual é o relevante para a gente eliminar o número? Vocês entenderam o contexto? Eu entendi. Você é uma loja de sapatos. Aí teve reclamação. Aí você vai contratar o fornecedor. Você vai falar, fornecedor, eu não quero mais sapato desse tipo aqui. Tá, mas, ó, e a parte do... Sabe-se que a média da distribuição de 0 e 1 é igual a 0. Calma, isso eu vou explicar daqui a pouco. Mas olhando para essa tabela, qual é o que a gente tira, pessoal? A média. Por que a média? É o que tem mais reclamação. É a moda, pessoal. É a moda, não é o que teve mais reclamação? Então, é o 38 que elimina. Você pode eliminar a letra C, mas não porque é 37, 36, 38. É porque o 38 é a moda. A gente elimina a letra B também e a letra E também. Tá, então é o quê? Tá escrito. O cara não vai pedir mais sapatos do tipo que teve mais reclamação. Quais são os três, cara? Aqui, ó, o que teve mais reclamação? 38. Número 38. É a moda. Ah, tá. Não, mas aí... Ah, tá. Agora a gente tem que decidir a cor. Tá bom? Então vamos explicar, olha pra cá, deixa eu explicar pra vocês a situação da cor. Ele disse o seguinte, a cor branca atribuiu-se o valor 0 e a cor preta atribuiu-se o valor 1. Se eu tivesse um sapato branco e um sapato preto, qual seria a média? Meio. A média seria 0 do branco, do sapato branco mais 1 do sapato preto dividido por 2 dá meio. Mas você tem mais preto do que branco? Por quê? Tem mais
quê? Porque o branco vai crescer. Não, olha só. A média da distribuição desses zeros e 1 é 0,45. Ah, então a média, se você somar os brancos e os pretos, a média vai ser 0,45? É, e aqui tá, se fosse uma quantidade igual, daria meio. Então vocês acham que tem mais zeros ou mais uns? Mais zero. Por quê? Ué, se tiver mais um, vai dar um número que eu... Exatamente. Deu para entender? Vamos lá. Continuando o exemplo aqui, ó. Suponha que tenha uma cor, um sapato branco e dois pretos. A conta seria 0 mais 1 mais 1, concordam? Dividido por? 2 dá 1. Por 3, que agora são 3 sapatos. A média está dando quantos? Quanto que dá a média? 2 terços. 2 terços é maior que meio? Sim. 2 terços é maior que meio. Certo? Dois... Pessoal, olha para cá. 0 e 1. Meio é que está na metade aqui. 2 terços, você vai dividir esse conjunto em 3 partes iguais. 2 terços está aqui. O meio está aqui. Certo? Deu para entender? Então, se eu tiver uma quantidade de uns maior do que de zeros, eu aumento a média. Ou seja, a média vai do meio para a direita. Então, tem 2 zeros em cada um? Não, eu estou fazendo só exemplos pequenos, pessoal. Não sei quantos sapatos tem aí. Mas eu estou fazendo com uma quantidade pequena de dados para eu poder entender o que está acontecendo numericamente. Suponha que tivesse duas brancos, dois sapatos brancos e um preto. Seria 0 mais 0 mais 1 dividido por 3. Quanto que está dando isso? 1 terço. 1 terço é maior ou menor que meio? Menor que meio. Pode entrar, pode entrar. Que não pega daí. Ó, o meio está anterior ao... Oh, desculpa, 1 terço está anterior ao meio. Então, é branco. Eu acho que é o controle, tem 3 controles. Muito bom. Obrigado. Tá saindo o vento gelado aí, não? Muito bem, pessoal. Então, tem mais zeros ou mais uns? Então tem mais zeros. Essa é a situação. Tem mais zeros. Se tem mais zeros, qual é a cor que a gente vai eliminar? A branca. Alternativa? A de amor. Alfa. Não, tem mais zeros do que um, porque 0,45 não é menor que meio? Quê? Tem mais reclamação com branca, porque tem mais zeros, tá? Fala. Não entendi. Não, olha só. Eu não sei a quantidade de sapatos brancos e não sei a quantidade de sapatos pretos. Eu só sei que ele representou 0 para o branco e 1 para o preto.
Quando ele faz a média de todos os zeros e uns, está dando 0,45. Então, se está dando 0,45, pela nossa suposição aqui, eu fiz três suposições. Se a quantidade de brancos e a quantidade de cor preta e branca forem iguais, a soma é meio. Vou dar outro exemplo aqui, ó. Se eu tivesse dois sapatos pretos, seria 1 mais 1. Se eu tivesse dois sapatos brancos, seria 0 mais 0. Continua dando meio. 2 dividido por 4 agora, né? 2 dividido por 4. 2 dividido por 4 é meio também. Deu para entender? Aí a outra suposição foi: vou colocar mais cor preta do que cor branca. A gente percebeu que a média aumentou. A terceira suposição: tem mais cor branca que preta. A média baixou. Deu para entender? Muy bien, muy bien. Próximo? Não? Vai, falta 10 minutos. Como assim 10 minutos? Nossa, 8h30 já. Vamos para o número 11. É porque é o seguinte, eu pego a questão do Enem 2019, aí eu coloco todas as que eu encontro. Aí no ano seguinte eu boto as de 2020. Então, para organizar em fácil, médio e difícil, pô, sério. Não é da garrafa, não? Não é da garrafa. Que garrafa? Não é da garrafa? Que garrafa? 100, ah, deve ser lá pela 123, pessoal. 123? É? 122, 123. Muito obrigado. Número 11. Vai sacanagem fazer a média. Número. A gente está sempre errando na média, mas não é difícil. Você botou difícil, pessoal? Essa daqui é, tem uma difícil aí no meio. Mas você não falou ele. Não. Saber que isso não tem cidade, né? Engraçado isso. Bom, já que eu não preparei, já que eu não imprimi ainda, agora, seguindo a sugestão do nosso amigo aqui, eu vou botar uma difícil. Nada, não. Vamos lá. O preparador físico de um time de basquete dispõe de um plantel de 20 jogadores. O que é plantel? É um time de 20 jogadores. Com a média de altura igual a 1,80 metro. Metro. Página 122 e 123. Voltamos. No último treino, antes da estreia do campeonato, um dos jogadores desfalcou o time em razão de uma séria contusão, forçando o técnico a contratar outro jogador para recompor o grupo. Se o novo jogador é 0,20 metro mais baixo que o anterior, qual é a média do novo grupo? Olha, é bem mais baixo. Então, essa é uma questão que você precisa utilizar um pouco de álgebra para resolver. Tá? Mas nada muito difícil. Então, primeiro dado que a gente vai utilizar. A gente vai utilizar o dado da média da altura dos 20 jogadores. Pergunta, como é que seria o cálculo da média dos 20 jogadores? Hein, pessoal? Soma tudo e divide por 20. Então, vou escrever aqui, ó. Jogador 1 mais jogador 2 mais jogador 3 mais... jogador 20 dividido por 20, isso tem que ser igual a 1,80. Até aqui alguma dúvida, pessoal? Eu escrevi de uma forma algébrica
o cálculo da média, que é somar a altura de todos os jogadores, dividir pela quantidade de jogadores, e ele está dizendo que é 1,80. Dessa informação, eu posso concluir que a soma das alturas é quanto? Não. Dessa informação que eu tenho aqui, que a média é 1,80, eu posso concluir que a soma das alturas é igual a quanto? 1,80 vezes 20, deu para entender? Se o 20 está dividindo, eu posso multiplicar ele aqui, eu posso multiplicando, significa que a soma das alturas é 1,80 vezes 20. Tudo bem, dancinhas do TikToker? Então essa é uma conclusão que você sempre pode tirar quando você tem um tipo de informação dessa, tá? Muito bem. Agora vamos fazer a conta com um novo grupo. Suponha que a pessoa que contundiu-se foi o J1, tá? Suponha que o J1 saiu e entrou um novo jogador no lugar dele, ok? Esse novo jogador tem qual altura? 1,67. Não, 1,70. A soma da... Olha só, o novo jogador é 0,20 metros mais baixo que o anterior. Então, o novo jogador tem quanto? 1,80. É J1 menos 0,20, pessoal. Certo? Eu não sei quanto o J1 mede, mas eu sei que é a dele menos 0,20. Então, esse aqui, ó, então eu noto, o novo jogador. O novo jogador tem o quê? A altura J1 menos 0,20. Deu para entender? E aí? Sim ou não? E aí? Ótimo. Então, e aí eu tenho que fazer o quê? Tenho que somar todos os outros jogadores, certo? Mais J3, mais tararã, mais J20. Aí vai dar alguma coisa aí. Aí vai dar alguma coisa aqui. Quanto que vai dar essa coisa? Ué, não vai dar a soma dos jogadores menos 0,20? A soma dos jogadores é quanto? 1,80 vezes 20. Que? Não, vezes 1, que? Pessoal, de novo. De J1 a J20, você não concorda que é 1,80 vezes 20? Sim. É a soma dos jogadores. Agora, essa nova soma está dando quanto? 1,80 vezes 20, que é a soma anterior, menos 0,20. Tá, e aí? O que deu? A mesma coisa que 1,60 vezes 20. Eu tô somando a altura de todos os jogadores. Agora, o que eu tenho que fazer para tirar a média? O que está faltando para eu tirar a média, pessoal? Dividir por 20. Ó, a soma do lado de cá não é aquilo ali? Para tirar a média, basta eu dividir todo mundo por 20. Mas tu não sabe. Certo? Se eu dividir por 20 desse lado, eu divido por 20 desse lado aqui. Isso daqui nada mais é que a média do novo grupo. Tá, e aí? Ok? Deu para entender isso? Bom, agora falta só o quê? Fazer essa continha aqui. 160 vezes 20. Não, 1,60. Atenção, tem um jeito mais fácil de fazer, hein? Fala. Olha só, vocês não estão pensando em fazer isso aqui, né? Ó. Ninguém está pensando em fazer isso, não, né? Pelo amor de Deus. Oi? Exatamente. Não pode fazer isso. Olha só, atenção. Quanto que é 2? Quanto que é 2 mais 2? 4. Quanto que é 2 mais 2? 4. Quanto que é 4 dividido por 2? Não, esquece.
Quanto que é 2 mais 3? 2 mais 4, vai. Quanto que é 2 mais 4? 6. Dividido por 2? 3. Se você fizer isso, dá? Errado, pessoal. Deu pra entender que tá errado? Agora, presta atenção nessa conta. Quanto que é 2 vezes 4? 8. Dividido por 2? Aqui você pode fazer isso. Você só pode simplificar se for uma multiplicação. Se você tiver uma subtração, uma soma, você não pode simplificar desse jeito. Então, o que eu tenho que fazer nesse caso aqui para simplificar? Quando você faz meio mais 2/3, meio mais 3 sobre 2, como é que você faz essa soma ou subtração? Ué. Como é que você faz essa subtração? Você faz 1 menos 3 dividido por 2, é ou não é? Não é? Claro que é. Quando você faz uma soma ou subtração de frações que tem o mesmo denominador, você mantém o denominador, certo? Correto. Hein, pô? Confirma pra mim que, pelo amor de Deus, isso aí é... Quarta série. Sim. Vamos lá. O que eu vou fazer? Eu vou fazer a volta. Em vez de eu juntar, eu vou separar esse 2 aqui. Então, esse 20 que está dividindo esses dois números, eu posso reescrever ele fazendo 1,80 vezes 20 dividido por 20 menos 0,20 dividido por 20. Olha que beleza. Olha que beleza. Porque agora sim eu posso simplificar esse 20 com esse 20 aqui, dando 1,80. Então a média vai ser 1,80 menos o quê? Quanto que é 0,20 dividido por 20? 0,20. Vocês não sabem fazer essa conta, né? Não. Ó, vou fazer aqui, ó, mais fácil, ó. 0,20 dividido por 20. Atenção. Vou dividir por 2 em cima e embaixo. Vai ficar 0,10 dividido por 10. 1 décimo dividido por 10 dá? Quanto dá, pessoal? 0,10 dividido por 10? Não. 0,01. Você falou para cortar esse zero aqui. Não, ah, entendi. Ótimo. Desculpa. Então, basta eu fazer o quê? 1,80 menos 0,01, que dá? Quanto que dá essa conta? 1,79. Pessoal, faz sentido que a média diminuiu? Por quê? Porque tirou 20 centímetros aqui. Tá? Então, outro raciocínio que você poderia ter é o seguinte. Esses 20 centímetros aqui foram divididos pelos 20 jogadores. Aí você tira o quê? Um décimo, um centésimo, no caso. Tá? Beleza, meu povo. Pode botar uma dessa no teste? Não, bota não. Vou botar uma dessa de desafio. Então, semana que vem, segunda-feira. Segunda-feira, trigonometria. Segunda-feira é aula de revisão, certo? Não, estatística já foi. É hoje só. Na outra sexta a gente faz teste de estatística. Mas não pode passar segunda-feira. Na segunda-feira é aula de revisão. É outra coisa. Bom final de semana para todos e todas e todas. Beijo. Até a próxima. Tchau.